Não aguentei, tive que comprar. Olha isso, gente. Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo no meu canal. E esse é o review da paleta nova da Mari Saad. Gente, eu tô sem palavras, porque essa paleta é muito linda. Special Day by Mari Saad, Oceane. Tá passada. Gente, hoje é só felicidade, que eu tava muito ansioso mesmo pra testar essa paleta desde o dia que eu vi na mão da Mari Saad, ela lançando. Na verdade, eu nem sabia que ia lançar essa paleta. Eu de noite, assim, eu fui ver, entrei vendo os Instagrams, né, os stories. Aí eu vi que a Mari tinha lançado no dia, ela tinha feito a live lançando essa paleta. Eu falei, meu Deus, só porque eu queria uma paleta de tons de nude. Tipo, tons neutros. E essa, na hora eu vi, eu falei, preciso. As paletas da Oceane são muito boas, né? As da Mari Saad são muito boas. Exceto a Nine Shades, né? Que eu não gosto muito, tanto até que eu desfiz. Eu não. Eu sei lá, eu que só um fogo no rabo pra comprar Nine Shades na época. Comprei, nem usei muito, só usava mesmo a Soft Brown. E as outras eu nem usava quase. Mas realmente eram muito lindas, muito pigmentadas. O único defeito, assim, que eu achava na Nine Shades é que as sombras eram muito secas. O que não aconteceu com a 12 Shades, né? Da Mari Saad. Que eu também tenho, que é essa daqui, que é somente lindíssima, é muito boa, muito bonita. E esses tons aqui metálicos e esse elétrico aqui que é duocromado, nossa, eu amo, amo, amo demais. Não preciso nem falar, né, que eu gosto muito dos produtos da Mari Saad, né, que são de altíssima qualidade. Minha pele já tá pronta porque hoje a gente vai testar a paleta de sombra em específico e também a sombra líquida da Mari Saad, que também é da mesma coleção, essa daqui. Shiny Glow. E também é da mesma coleção, né? Special Day, Shiny Glow. Sombra líquida. Aí ela lançou essa daqui que é a Soft Peach, que é uma sombra metálica. Líquida, nossa. Quando eu vi o swatch, eu fiquei assim. Ai, gente. E eu já tava doido pra comprar, né? A sombra líquida da Mari Saad. Só que eu nunca deixei. Adiava sempre. Aí eu comprei essa daqui, que eu. Não tinha como, gente. Se não tinha como, eu não tá comprando. Mas vale a pena. São produtos que vale a pena. Também trouxe outras coisas também pra gente testar aqui, daqui a pouco eu mostro. Mas vamos começar fazendo os swatches das cores da paleta, porque estou muito. I'm so excited. Excited. Acho que é assim que fala. Para testar essa paleta, vamos começar com na tela os swatches da paleta. Essa é a Just Mary, Sweet, Secret Love. Agora vamos ver a Ring. Essa é a Ring, um pouco mais glitterinada. Romance. First Night, a mais escura da paleta. Que não chega a ser um preto, é tipo um chumbo, um carvão. Ó, mas não é preto, mas não é tão preto assim, sabe? Honey. Que é um marrom mocha, meio chocolate frio. Aí temos a Yours, que é bem douradão, lindo, maravilhoso. Perfeito. E a Together, que é um marrom um pouco mais quente, um pouco mais escuro. As cores são somente lindíssimas. Eu nem sei qual é que eu vou usar, porque. Ai, gente, muito linda. Uma das que eu fiquei mais apaixonada foi a Secret Love, essa daqui. Gente, é um cobre, um negócio assim que. Não tem no Brasil. Mentira, tem sim, porque é do Brasil. Sem mais delongas, vamos começar esse olho, né? Eu vou começar com uma corzinha de transição. Vou começar com a Sweet. Essa daqui, ó. É uma linda cor de transição. É quase que um rosê, sabe? As sombras são bem macias. Quase a mesma pegada que a 12 Shades. Agora eu vou pegar outra corzinha. Vou pegar a Honey, essa daqui. O
O tronzinho de transição sempre puxa assim pra fora, pra dar esse. Dar uma levantada assim no, nos olhos, sabe? Sempre puxar pra fora é o segredo. Que não é um segredo, né? Muita gente já faz isso. Agora eu vou pegar um outro marronzinho, que é o Together, esse daqui. E vou criar um pouco mais de profundidade aqui no canto externo. Vou pegar um pincel menor. Tô concentrando ela só aqui no finalzinho, depois eu vou vir com outro pincel pra dar uma esfumada. Vou vir com o pincel que eu tava antes, só pra dar uma esfumadinha. Agora eu vou pegar um pincel menorzinho ainda e vou passar nesse First Night, esse tipo preto, só pra dar uma escurecida aqui na deixar mais dramático, assim, mais puxado. Vou passar só no cantinho aqui externo. Aí eu passo só um pouquinho. Gente, essa sombra preta, ela pigmenta muito e ela é muito macia. Todas essas sombras aqui são muito macias. Eu tô assim, abismado. É tipo, cara, você consegue ver a evolução das paletas da Marisade, da Oceane. Desde a Nine Shades pra essa, que a Nine Shades ela era um pouquinho mais durinha. Muita gente reclamava que ela era muito ressecada. Aí veio a 12 Shades é. Além de vir muito linda, com tons frios e tons metálicos, com glitters e muita coisa, ela veio muito mais macia, muito pigmentada. E tipo, foi uma evolução enorme. E agora pra essa daqui, você vê muita diferença também da 12 Shades. Pelo menos na minha concepção, essas daqui estão entregando bastante pigmento, que nem a outra, são muito boas. Só que ela é muito macia. Chega a ser mais macia do que a 12 Shades, é isso que eu tô sentindo. E eu tô adorando. Aí eu vou ter com esse pincel aqui, que eu peguei a Together, que é a cor marrom mais escura, pra esfumar um pouco esse preto que eu passei bem rente a linha no canto externo e na pálpebra móvel. Dá uma leve esfumada, sabe? Só pra fazer uma a junção das cores. Tô muito indignado agora, porque eu tinha botado pause, né, no vídeo e não percebi que tava indo pause. Agora eu já passei a sombra Romance e passei a Ring, sombras brilhosas, né, da paleta, e não gravou. Posso tacar longe esse celular? Não posso, porque eu não tenho dinheiro pra comprar outro. E segunda, a culpa foi minha, né, porque eu que botei pause e esqueci de tirar. Quem foi a burra? Eu mesmo. Mas é isso, gente, eu passei a Romance, essa daqui, na pálpebra móvel. E passei essa daqui que é mais glitterinada, a Ring, no cantinho interno, um pouquinho, passando um pouquinho pra pálpebra móvel. Agora eu vou passar um pouquinho essa sombra líquida, né? Gente, é muito lindo. Gente, essa sombra, olha isso. Vou pegar um pincel aqui pra esfumar nas bordas. Ela é tipo mais metálica do que as outras são mais glitterinadas. Só que, gente, não deixa nem um pouco a desejar. Mas eu tô muito chocado, olha esse brilho. Tô muito chocada, é muito linda essa sombra. E tipo, essa sombra não incomoda nem um pouco a vista, sabe? Porque tem algumas sombras líquidas, eu não sou muito fã de algumas sombras líquidas, principalmente as baratinhas, porque às vezes tem álcool, essas outras coisas, aí irrita um pouco o olho, sabe? Essa daqui é tão confortável que eu não tô nem sentindo. E tipo, é muito lindo, muito brilho. Eu já quero comprar as outras sombras também líquidas da Marisade pra mim testar. Tinha outra coisa pra testar também nesse vídeo, que era o delineador da Marisade, que foi esse negócio de, na minha cabeça, que eu quero um delineador marrom, uma caneta delineadora marrom. Aí eu comprei essa daqui e olha essa embalagem, que linda, gente, da Marisade. É a Real Brown Eline Pen, caneta delineadora. Gente, é muito linda. Isso daqui é de rico, olha isso. Faz jus, né, aos 49, 40 e poucos reais, né, que eu acho que foi 49. Vou deixar aqui no. Vai aparecer aqui o valor. Gente, mas é muito lindo. Só que eu não vou nem passar, né, em cima, porque é marrom e é marrom claro, né, com brilho. Ela não é mate, ela tem uns brilhinhos. E não vai aparecer, logicamente. Porque eu passei, escureci demais o olho, o canto externo. Vou tentar passar embaixo pra ver se dá alguma coisa. Ó, consegui passar embaixo. Vou passar um lápis de olho, que eu acho que tá pedindo. Um lápis de olho marrom. Parece
passei o lápis de olho marrom, aí eu vim com aquela sombra clarinha que eu usei de transição e vou passar embaixo. Vou passar agora uma máscara de cílios. Vou usar essa daqui, a No Limits da Avon. Bom, o último produto que a gente vai testar hoje é o gloss, que também é novo, tecnicamente novo, né, da Marisade. Eu comprei essa cor aqui, o... qual é a cor, gente? Yes, I do. Essa corzinha assim. Bem nude também, bem vibe nude, pra combinar com esse look. Antes eu vou fazer um pouquinho só de contorno nos lábios. Vou usar um lápis da Ruby Kiss, esse aqui, da Ruby Kiss. A cor é nude rosé. Bem também nessa vibes. O aplicador é assim, ó, bem grandão. Cheiro bom. Olha, gente, categoria esse gloss. O que vocês acharam? Já coloca aí nos comentários. Gente, eu adorei. Adorei o batom, adorei o delineador. Se bem que o delineador eu não usei muito, né? A sombra líquida é perfeita. Olha esse shine. A paleta de sombras, a Special Day, Special Day, também amei. Ai, gente, não tô sabendo lidar. E ainda fiquei sabendo que lançou mais coisa, né? O iluminador lá, ó, muito power que ela lançou. Vou aproveitar a vibe e vou usar o Just Glow, também da Marisade, que é esse aqui, o buquê, que é somente lindo também. E é isso, gente, o vídeo de hoje. O que vocês acharam? Nossa, fiquei com uma boca enorme. Já deixa aqui nos comentários se vocês gostaram da make, se vocês já usaram essa paleta nova. Curta esse vídeo, compartilha esse vídeo. Se inscrevam no canal, que é mais importante. E até o próximo vídeo.